203 pessoas assistindo aí, sim. Salve, rapaz! E aqui pra mim tá 199. Mas, manos, obrigado, velhos. Independente se eu conseguir fazer isso aqui, se eu não conseguir, se o grupo não for pra frente. Agradeço vocês estarem assistindo aqui. A gente já fez duas míticas no 15 hoje no tempo. E tamo bem, cara. Hoje o dia tá iluminado. Vão quicar por causa do DPS. Vão me quicar por causa do DPS. Ah, mano. Eu acho que vou me quicar por causa da cura também. É eu contra dois druida e um. Meu amigo, eu vou até aumentar a telinha de cura aqui pra nós ver. É eu contra dois druida e. Deixa eu ver como é que tá o e-level dos caras. Pressionar. Ah, eu tô melhor, hein, mano. Nossa, eu tô melhor que esse irmão aqui. Grupo 2. Grupo 1 em 2, Near. Grupo 3 e 4, Far. Near and Far. Eu tô no grupo 2. Tô Near. Eu tô Near! Eu tô Near, moçada! Eu sou Near. Tô Near. Please move the boss to the eye. Vou arrastar. Vocês querem ver as calls, gente? Do que o galera tá mandando no chat aqui? Posso fazer assim, ó. Vou colocar aqui no cantinho pra vocês poderem. Não interrompe o olho, Rolly. Beleza. Não vou interromper nada. Não sei a luta. Deixa eu ver como vai ficar. Aqui, ó. Vou deixar aqui, tá? Caso vocês queiram ver aí o que a galera tá falando no chat. Vou me xingar. Aquele Hooligans é um bosta. Tinha que ser do Área 52. Você vai ver que eu vou morrer pro tentáculo, nossa. Não interrompe o olho. Onde que vê os grupos? Você aperta O, aí você clica aqui em Hide e aí você vê o grupo que você tá. Tô no 2 aqui, ó. Concentra no Ryu. Foco. Não, eu tenho que curar mais que pelo. Mano, se for pra excluir por cura, eu tenho que estar em pelo menos segundo lugar. Porque aí o cara vai falar assim: vou quicar 2. Eu vou comer de novo, mano. Não sei se eu já tô satisfeito. Satisfaction. Vou potar. Concentrar. Rolly no Shadowlands, será que com. Então, meu Rogue, Shadow. Mano, o Shadow Priest vai estar violento no Shadowlands, amigo. Muito bom mesmo. Tá valendo a pena comprar Shadow? Agora esperar lançar. Esperar. Ah, não sei, mano. Comprar é diferente. O BFA que não tá valendo comprar mais. Look your groups. Ainda estou no grupo 2. Eu sou o Near. Near. Como faz pra deixar a bolinha do mouse? É uma Wiki Aura, mano. Você tem que baixar o Addon Wiki Aura 2 e ir lá no site do wago.io e baixar essa Wiki Aura. Aí baixando essa Wiki Aura aqui, você consegue 1 e 2 Near, 3 e 4 Far. Interrupt I. Don't interrupt I. É isso. Everybody must Kung Fu fight. Puxando em. Vamos lá, gente. Não sei que os caras têm essa pilha de. Vou botar. 5, 4, 2, 1. Eu vou curar a galera que tá perto, os meus amigos. Nem fodendo. Isso aqui foi full mentiroso, vocês viram? Three, two, one.
Caralho. Morre não, Monk. Mano, aquele tentáculo no começo foi. Curei o Monk, já curei. Ah, o cara leva pro outro lado, velho. Mano, eu vou pegar o bagulho da loucura aqui. Merda em mim não, mano. Tô qualquer um, menos eu. Vai de mim! Só correr atrás? Caralho, que susto esse fogo! Tô mandando bem, não tô, gente? Ah, eu e o druida burstamos. Ainda não posso usar sim. Campeões, protejam sua sanidade. 3, 2, 1. Já que eu agradeço o follow, mano, estamos em um momento. Caralho, velho, os caras só rusharam aí, foda. Olha o telefone de São Paulo tocando. Posso beber mais agora. 3, 2, 1. Cadê o portal do Loki? Nós vamos estar nos atraindo para o centro da mente dele. Não ouso entrar naquele lugar corrupto para não me perder na loucura. Acabem com ele. Dali, Huli, carrega nós. Já morreu, Steve Olix.
Eu sempre morro nessa parte aqui, velho. Vou estacar com os malucos. Acho que era bom lutar aqui, hein? Longe demais. Estou fora de alcance. Morri. Ai, meu pau. Mano, o druida burstou, mano. Que delícia. Caralho, como é que eu não tomei essa tentaclada? Mano, eu vou esperar lá na frente. Sai, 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 sai. Sai de mim. Temos totem, tamo bem pra caralho. Mentira, tamo mais ou menos bem. Quase. Ah, morri. Caralho, agora eu fiz a coisa mais inteligente, hein? Ainda não está pronto. Cara. Literalmente, cara, passa. cara, passa. Deixa uma pra mim. Mano, a não ser que todo mundo tome essa estilingada aqui. Acho que a gente matou, hein? Ah, fodeu. O bagulho foi pro outro lado. Ai. É do Brasil! Porra! É isso! Bora, galera, torce aí. Se der certo isso aqui, vai rolar um OTCzinho. 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, os lag. É muita skill, mano. O Paladino tem uma cura em área também muito boa, né? Porque os caras ficam spawnando toda hora os trem lá. Vou ficar de boa na cura aqui. Eu só vou dar um... uma parada mesmo quando... Nossa senhora. Agora o cara fez perfeito, velho. Ainda não posso usar isso. Cara, deu tempo de sair a cura. A chuva curativa aqui, certo? Mas os caras estão curando muito, velho. Agora os paladinos estão curando muito.
Vai dar mesmo. Primeiro totem. Boa, estão interrompendo. Perfeito. Tô de paranoia com alguém? Não. É bom quando tem uns healer bruto, velho, que aí a gente fica mais tranquilo. Caralho, nem gastei meu coração nessa direito. Vou até esperar mais um pouco pra usar. Cara, agora eu vou usar meu coração. Depois... Ah, eu acho que depois a hora que eu for descer não vai dar tempo. Eu devia ter usado antes pra dar tempo do cooldown. Droga, acho que eu fiz merdinha, hein? Estou fora de alcance. Mano, e esses lag que dá, mano? Eu pensei que não tá... Não tá preparado. Morreu um lá embaixo. Tem um cara que nos pegou... Pior que foi o healer, mano. Se for o healer que vai descer lá com nós, já fudeu o esquema já. Tem que trazer ele de volta. Tem que trazer o Pala, velho. Eu sozinho, se for o que fica comigo lá embaixo, fodeu. Os caras regulam B-res, velho. Tem uma raiva de PT que regula B-res. Pera que vou ter que gastar totem aqui, velho. Queria gastar lá embaixo. Para nós comer a galera. 4, 3, 2, 1. Ah, tá de boa. Vou aguentar. Temos um acordo então. 4, 3, 2, 1. Vou sair andando. Mano, que lag, velho. Atrapalha muito isso. Pede meus sentimentos, chefe guerreira. Eu sou tão dedicado ao meu mestre quanto você aos seus súditos. Mano, o paladino tá curando muito. Puta merda. Nenhum dos tais heróis pode escapar. Eu admiro seu sangue frio com ventos. Minkzinho só pra gente passar dentro e todo mundo encher a vida rapidão.
por enquanto. Só por enquanto. Banshee traiçoeira. Acha que eu sou cego e não vejo as trevas que você pretende? Vai, galera, vai, galera, vai, galera. Tamo de boa. Caralho, fizemos? Vou sair usando o neck. Blá, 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 blá. Ainda não posso usar esse. Agora aqui é a parte do mob, né? Direita primeiro, o cara mandou aqui. Campeões, nós vamos precisar de outras dimensões para atacar a Câmara do Coração. Temos que derrotar esse maleva antes que corrompa a alma de Azeroth. Cuidado. Boa, Moeiro, Boad, puta que pariu. 5, 4. Mano, é isso, vai dar. 2, 1. Meu Deus. Vai ver aí, galera. Pelo amor de Deus. É isso, porra. Caralho, time. Pegamos. Aê. Puta que pariu, velho. Mais uma conquistinha pra nós, porra. Isso! Meu amigo do céu! Valeu, Rimolix! Valeu a galera que entrou pra ajudar aí, que tá assistindo a live e entrou no mesmo grupo, mano, pra poder dar aquela moral. Puta que pariu, gente. Vocês são muito foda. Pegamos o quê? Esses papel. Podia ter dropado um bagulho pra nós, top? Não deu por nada. Mano, eu tô tremendo, velho. Deu bom. Preciso de mais 5 textos. Foi, então? Vamos lá fora ver a mount. Thanks, guys. Mano, mas os paladinos... Esses paladinos tava curando absurdo, velho. Eu, tipo, maneirei a mão na cura, tá ligado? Eu fiquei de boa, gastei meu CD só na hora que a galera começou a perder muita vida. Que eu vi que o paladino tava conseguindo segurar muito bem o dano, velho. Segurando demais. Aí eu usei só na hora que precisava mesmo. E eu dei o lust. Então já tá bom, já fiz a boa. Entrei na PT pela live aí, da Ciolo, mano do céu, gente, olha aqui, velho, o tanque entrou pela live, esse entrou pela live. Da Ciolo, o healer também, mano, da Ciolo, puta que lá merda, velho, você tá de parabéns, meu mano. Você tá, mano, seu paladino tá curando fino, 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 fino. Finíssimo, finíssimo. Dark Blood, Goldrin, Zauriel, a galera me mandando um whisper aqui, puxa logo. Deixa eu puxar, calma, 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 calma. Como é que chama? Cria de Vexiona. Você já está nessa missão. Eu não consigo usar, por quê? Voo perdido. Aceitar. Aí usa. Parte da garra do dragão cai. Ué, como é que faz, mano? Já apareceu pra mim? Ah, preciso na câmera. Se pá, bosta. Vou lá então, pera. Vou lá, vou lá, vou lá, vou lá. Já tem, né? Tem que levar na câmera, vou levar lá. Salve, Huli! Você irá jogar Ashes of Creations ou New World quando lançar? Acho que o New World não, Ashes of Creations tem chance, mano. Huli, quero mais vídeos de Fúria e Shadowlands. Trarei, trarei. Trarei Fúria, tanque, trarei tudo. Tem que entregar a quest, vou lá na câmera então entregar. Caralho, gente, tô feliz, mano. Cara, que live foda, velho. Fizemos duas míticas no tempo pra gente poder pegar mais uma mountzinha das míticas aqui. Falta pouco, falta 5 míticas. E bobear, essa semana também a gente já faz todas as míticas no tempo. Pegamos o OTC, cara. Um negócio que tava faltando pra nós.
Porra, time. Vocês são foda. Mano, Daciolo curou? O que cura? Foi como chamiciado que deixa a bolinha. É uma aura, mano. É o Wiki Aura. Se você instalar o Wiki Auras 2 e entrar no Discord, tem uma chat lá que chama Addons. É o último lá. Só pegar o link e importar. Fala aquele safado aqui. Você está diante do príncipe negro. Aprenda. Asa do corrupto. Boa, mano. Boa. Vou andar só com ela agora, desfile. Cadê minha? Onde que eu ponho minha montaria mesmo? Aqui. Ha! É só matar o Nozod. Isso. Só matar o Nozod heróico. Meu amigo. Ela é bonita, caralho. Eu nunca parei pra olhar ela de perto, mano. Mas agora, analisando assim, tá ligado? Nas costas dela, montado. Será que o... Bonita, hein, Scoots? Dragãozão presença. Isso aqui vai ser da hora daqui 2 anos de WoW. Quando tiver lançando a próxima expansão, você vai puxar essa montaria aqui. Os caras, que é isso? Agora tem... Ah, da Jaina, não sei se eu consigo. Agora é só pegar das míticas 15. Beleza. Nossa, bonita, velho. E o rasante? E o rasante? Loop. Vamos subir. Agora o rasante, hein, galera. Quando você jogar of Creation, New World, quando lançar, talvez Ashes of Creation, mano. New World, acho que não. Ó, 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 fina. Muito boa, muito top. A da Mítica 15 é igual a do... Do negócio lá, né? Feia pra caramba mesmo. Olha aqui, gente. Preciso ir no banheiro rapidão. Eu quase fiz xixi na calça nessa última run. Rapidex. Quando é que pegamos nossa OTC hoje? Obrigado a todos que foram envolvidos. Meus queridos, eu vou fechando a live por aqui. São 5h20. Tenho que ir lá buscar minha mãe às 6 horas. Foi uma live muito boa. 4h20 de live. Agradeço a todo mundo que virou membro do canal. O pessoal que ajudou, deu aquela moral de sempre. O pessoal que se inscreveu pra arregaçar.